Alexandre Pato treinando pela primeira vez. Chegada de Tietchan como novo reforço, só isso já seria suficiente para dizer que o dia do São Paulo foi agitado ontem. Mas não. A grande notícia do dia foi a chegada do dono dessas chuteiras pretas e da habilidade na embaixadinha. Enfim, começou a era Cuca no São Paulo. O treinador que passou por uma cirurgia no coração no fim do ano passado foi liberado pelos médicos para trabalhar 15 dias antes do previsto. Eu estou totalmente restabelecido, liberado, dentro do tratamento que eu fiz. Eu estou 100%. Nós traçamos alguns planejamentos e dentro de um projeto principal nós íamos mexer mais com a juventude. E o Mancini foi extraordinário. Juntar os garotos da base numa mesma imagem foi mérito do nosso repórter cinematográfico. Agora, fazer a molecada render dentro de campo e torná-los decisivos, como aconteceu nas quartas de final contra o Ituano, méritos totais para Wagner Mancini. E Cuca reconhece a importância dele nesse processo de reestruturação. Tanto que no primeiro dia de trabalho, a atenção foi naturalmente maior para Mancini do que propriamente para os jogadores. Eu acho que o mais justo, o mais correto de tudo, até para a gente ficar mais fortalecido, é a permanência do Wagner junto comigo nos treinamentos e posteriormente no jogo também. E o treinador que chega essa semana, já no meio da decisão contra o Palmeiras, não pretende fazer mudanças radicais na equipe. Hoje você me fala o que que vai ser mantido. Tem que ser mantido tudo, quase tudo. Que a gente não sabe se vai ser mais um jogo ou mais três. Tomara que sejam três. Tietê, Pato, garotada da base, Cuca trabalhando. É um São Paulo renovado, principalmente no quesito esperança para o torcedor.